Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Sejam todos muito bem-vindos. Obrigado pela sua companhia nesta oração da manhã. Hoje iremos meditar o Evangelho de terça-feira. Estamos rezando, meditando, tentando entender a palavra de Deus para crescer cada vez mais. Quero acolher também cada um dos teus pedidos, tu que também está nesta caminhada de fé, nesta mudança de vida, nesta busca de Deus constante. A você que manda a sua mensagem ao vivo, nos nossos momentos de oração, nas nossas lives, na parte da manhã, 7 horas e 10 minutos, oração do Terço Mariano. À noite, 20 horas, Terço da Divina Providência. E também o Evangelho do dia que chega até você para que nós possamos entender e assim assimilar um pouco mais a palavra de Deus para a nossa vida. Se você quiser, pode deixar também o seu comentário aqui mesmo neste vídeo. Vamos juntos meditar a palavra? O Evangelho de hoje é retirado de Lucas, capítulo 9, versículos 51 até o versículo 56. O texto diz assim: Estava chegando o tempo de Jesus ser levado para o céu. Então ele tomou a firme decisão de partir para Jerusalém e enviou mensageiros à sua frente. Estes puseram-se a caminho e entraram num povoado de samaritanos para preparar hospedagem para Jesus. Mas os samaritanos não o receberam, pois Jesus dava a impressão de que ia a Jerusalém. Vendo isso, os discípulos Tiago e João disseram: Senhor, queres que mandemos descer fogo do céu para destruí-los? Jesus, porém, voltou-se e repreendeu-os. E partiram para outro povoado. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Vamos juntos meditar a palavra deste dia. Meus irmãos e minhas irmãs, hoje o Evangelho de Lucas, nesse capítulo 9, nos convida a refletir sobre este caminhar de Jesus rumo a Jerusalém. Essa era a direção, essa era a meta, em Jerusalém que tudo iria acontecer. Lembrando que Jesus já havia feito o anúncio da paixão, dizendo que ele iria passar por esse processo de cruz. Ele iria ser desprezado, mas ele venceria todo esse processo, alcançando a ressurreição, a graça da ressurreição. Por isso, toma a firme decisão de ir para Jerusalém. Aquele que é o projeto de Deus, que seja feito. Muitas vezes Deus tem um projeto para nós e nós ficamos fugindo do projeto de Deus. E o que isso causa em nós? Descontentamento, tristeza, amargura, ressentimento. Por quê? Porque nós queremos fugir de um projeto que é o projeto de Deus. Ah, mas eu não aceito tal situação. Ao invés de dizer: Senhor, embora eu não compreenda, mas sei que tem um projeto para mim. Seria muito mais suave para ser entendido e até mesmo para ser assimilado. Agora, se nós ficamos nos confrontando com algumas situações, eis que nós só sofremos e guardamos ressentimentos no coração. O fato de dizer: Senhor, eu não estou compreendendo agora as coisas que estão diante dos meus olhos, mas eu sei que tens um projeto para mim. É muito mais fácil. Mas quem faz isso? Raras são as pessoas que fazem isso. Mas essas pessoas conseguem ver a vida com outros olhos. Quando nós estamos olhando simplesmente para os nossos projetos e as nossas vontades,
e eis que acontece algo que não está de acordo com aquilo que nós já havíamos programado, ficamos ressentidos. Mas quem está perdendo tempo? Somos nós mesmos. Quem está perdendo a paz? Nós mesmos. Quem está perdendo a oportunidade de amar? Nós mesmos. Então nós acabamos fazendo escolhas que, ao invés de nos facilitarem, nos fazer crescer, acabam nos destruindo. Olhar para a vida e ver a vida como uma oportunidade, mas que essa oportunidade tem alguém que guia, que é o nosso Deus. Nós temos a vida como uma oportunidade para sermos um pouco melhores, mas se nós não nos voltarmos para Deus, vamos acabar perdendo muitas vezes o tempo, investindo em coisas erradas, e aí nos frustrando, entristecendo, ao invés de nos alegrar com as oportunidades que a vida nos dá. Jesus, que toma esta firme decisão de ir para Jerusalém. Ele que já sabia o que iria acontecer com a sua vida. Pois então, se é assim que é para acontecer, que aconteça. E se lança nos braços de Deus. E ali, mandou alguns mensageiros para ir à sua frente para falar: olha, Jesus está vindo aí. Jesus precisa de um lugar para ficar. Mas os samaritanos não acolheram Jesus. E aí, Tiago e João queriam destruir aquela cidade. Disseram: Senhor, queres que mandemos descer fogo do céu para destruí-los? E Jesus vai até eles e repreende-os. Porque não era esse o projeto. Essa forma de agir não faz parte de um plano de Deus. Muitas vezes nós queremos interferir no plano de Deus, achando que aquilo que nós estamos fazendo é o correto, mas não é. Deus tem um plano, e esse plano vai ser realizado entre sims e nãos. Muitas vezes nós vamos receber um sim, mas muitas vezes vamos receber um não. E aí nós ficamos chateados quando nós recebemos um não. Mas às vezes é uma porta necessária que se feche para que outra possa se abrir. Você consegue entender? Ah, eu não consegui passar naquele concurso. Eu estava sonhando, eu queria muito passar naquele concurso. Eu queria muito trabalhar naquela empresa. E de repente uma porta se fechou. E ali, passado algum tempo, eis que outra porta se abre, muito melhor do que essa que se fechou. No momento não entendemos, mas depois a gente vai entender que Deus tinha um outro plano para nós. Por isso, lance-se nas mãos do Senhor e diga: Senhor, conduz a minha vida. Conduz esses meus projetos de vida, conduz a minha família. Muitas vezes eu não sei. Eu não sei o que vai acontecer amanhã. Por isso, Senhor, que eu tenha um coração aberto para a Tua ação em mim. Vamos pensar um pouquinho sobre isso e peçamos a bênção de Deus. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Permaneçamos todos na paz do Senhor e até o próximo momento de oração.